tá muito bom, tá um clima muito familiar. É um ambiente que a gente pode trazer a família, a filha, a esposa, todo mundo com bastante segurança. Graças a Deus, é o nosso governador, Brandão, tá tudo muito bem feito aqui, tá muito lindo aqui o clima de Natal aqui na nossa Praça de Eldorado. A gente tem aqui palco com acessibilidade, intérprete de Libras, rota acessível e a participação de pessoas com diversos tipos de deficiência. E assim o público pode tanto se identificar, porque ele percebe que ali no palco existe alguém que é uma pessoa com deficiência, que assim como ele, pode ser artista, pode estar onde quer estar.